Olá, sejam bem-vindos a mais um programa Tudo de Bom. Hoje nossa pauta seria, na verdade será, nós vamos falar disso, de promessa 2016. A gente começa o ano sempre falando que vai mudar a alimentação, que vai entrar na atividade física, que vai perder peso, que vai viver mais saudável e vai fazer outras promessas também, né? Para isso eu convidei Karina Butti, nutricionista, para falar como estão as suas clientes, né? Se tem procura nova, se todo mundo chegou num desespero de receitas e de milagres. Também Lucas Cardoso, coordenador da The One Academia. Como lidar com essa ansiedade das pessoas, né? Que chegam querendo resultados rápidos e já pensando que vai dar tudo certo. Dá, mas tem o seu tempo certo também, né? Mas antes disso tudo, a gente tem que falar do crime. Não é para falar crime ainda, né, Martinha? Por isso que eu estou com uma delegada aqui. Mas é que a população fica tão revoltada, né? Mais uma vez nós refém de um descaso de impunidade. Inclusive, menos de um ano tivemos explosão e incêndio em Cubatão. E agora no Guarujá, e a gente sentindo aí, sem saber quais as reais consequências disso, né? Cris está aqui para dar o pitaco na revolta, né, Cris? A voz do povo. Eu vou tentar ficar quieta para a Marta não brigar comigo e não fugir do programa. Mas a gente tem que conversar sobre isso aqui hoje como leigos, mas compartilhando com vocês as mesmas inseguranças. Eu vou para o intervalo e já volto para o nosso bate-papo de sexta-feira. Voltamos com meu time hoje, com dois convidados incríveis, que eu adoro, meus parceiros, para conversar sobre alguns assuntos, né? Hoje temos Cris Fatala, nossa advogada de sempre aqui, minha parceirona, Marta Virgínia, advogada, coach de estudos, Lucas Cardoso, coordenador da The One Academia, e Karina Budi, nutricionista, porque nossa pauta hoje será... essas promessinhas de 2016, sabe? Que a gente fala, não, agora em 2016, na primeira segunda-feira, geralmente assim, né? Se está no meio da semana, dá uma esticadinha, né? Na primeira segunda-feira do ano, eu vou melhorar a alimentação, vou fazer atividade física, não vou mentir mais, vou trabalhar mais, ou vou trabalhar menos, ou vou dormir direito, né? São várias promessas que a gente faz, né? E a gente vai falar sobre isso. E você, como faz? Como você lida com essa ansiedade também? Com essa vontade de resultados rápidos, de não esperar? Porque, né, milagre existe, porque eu acredito. Mas não em todos os casos, né? Quando precisa do nosso esforço. Mas antes, vou conversar com elas, com eles, justamente de um assunto que vem... desde ontem, nos abalando e revoltando a população da Baixada Santista, né? Mais um vazamento, mais um incêndio aqui na nossa região, mais uma vez a população insegura, sem saber o que está acontecendo na real. E eu vou começar com a Marta Virgínia, que é a delegada, e mesmo porque ela estava ali do lado ontem quando aconteceu, eu soube na hora também, porque a gente ia gravar ontem, né? E ela ligou para cancelar a gravação, porque ela ia ter a delegacia dela fica ali no Porto, né? Então ela ia ter que abrir inquérito e estar presente ali sem saber a hora de sair. Está muito tarde lá? Não, até que não, porque o nosso trabalho ele inicia quando acabar o incêndio. Uhum. Então eu preciso que cesse o fogo, que realmente as condições fiquem normais para a gente poder atuar e agir, fazer perícia. Nosso trabalho ele é posterior mesmo. Agora uhum. É o momento dos bombeiros, da Defesa Civil, da CETESB, de outros órgãos atuarem no momento da crise. Então, no momento onde teve a explosão, onde o fogo ainda não encerrou, então são outras instituições que trabalham e atuam. E assim, muito embora não, eu concordo realmente pela falta de informação muitas vezes,
Mas as autoridades também têm que ter a cautela do que vão falar. Porque uma palavra mal empregada, Rê, gera uma celeuma, gera uma crise. Eu recebi várias mensagens da madrugada de pessoas falando, então, eu já tenho que abandonar a cidade agora? É agora que eu tenho que sair? Eu falei, calma, não existe nenhuma orientação oficial nesse sentido e realmente não foi necessário. Mas se uma autoridade fala sem ter certeza do que ela está falando, sem terminar pelo menos a verificação no local, saber qual é o material, saber os efeitos, conhecer de fato os efeitos desse material na atmosfera ou no contato humano, ela pode causar uma crise muito pior, que pode ser a evasão da cidade, a correria, e aí pessoas podem se machucar mais. Então, tem que ter, sim, muita responsabilidade. A autoridade nunca pode se furtar a dar a informação, mas quando for fazê-lo, fazê-lo com certeza, com segurança, para não gerar um outro clamor, um outro problema maior. E até agora, não se sabe realmente nem as causas, nem o tamanho do estrago e nem exatamente os produtos que foram... Que causaram essa explosão. Essa verdade, esse processo de investigação, ele é posterior ao fato. Então, eu preciso perceber qual foi o tamanho do estrago, né? Para a gente, a partir daí, identificar quais são as causas, quem são os responsáveis, quais são os efeitos. O que me deixa muito... insegura e, na verdade, revoltada... É porque, realmente, como não sabe ainda quais são os produtos? Como que precisa abrir container por container para saber qual produto que está ali dentro, para saber qual vai ser o procedimento? Como que não existe um controle disso nos containers externos? Porque também, até para quem está lá trabalhando, é um risco absurdo, trabalhador, né, de vida. Então... Como que não tem o maior porto da América Latina? A gente já sofreu outros desastres ambientais. Em menos de um ano teve aqui no Alemoa. Depois que foi sanado, não se falou mais nada. A gente não sabe até hoje o que a gente sofre e vai sofrer. Né? Quais serão as consequências? Não foi falar nada. Quando você fala que isso vai ser posterior, a gente espera isso. A gente esperou da Alemoa, não teve. Né? A gente não teve... A população não teve nenhuma informação. A gente não sabe o real risco, realmente, nem ambiental, do impacto ambiental e nem para a gente. As consequências jurídicas, elas continuaram. A investigação continuou, o processo, a empresa, se realmente comprovada essa situação que você informa, e que não está de acordo mas com a legislação. Mas um ano depois, a gente não então, mas sabe, mas o processo, né? Ele é demorado. Talvez não tenha tido o interesse da comunicação de ir lá buscar a informação e passar. No momento do clamor, todo mundo quer saber. Depois fica a notícia velha. Não quer dizer que esse processo não deixou, a Cris sabe bem. A continuidade existe, então a investigação continuou, pessoas foram ouvidas, perícias foram realizadas. Mas como o controle? Talvez. Nesses... Porque quando você olha, né, o porto, aqueles containers todos, a gente não tem noção do que tem ali dentro. Parece que é realmente incalculável e de uma maneira muito louca, assim, como que você vai conseguir controlar, ter controle de tudo isso, mas tem que ter. A empresa será responsabilizada se ela não fez. É isso que eu entendo como uma atitude criminosa, porque a partir do momento que você armazena produtos químicos que podem causar um grande risco à saúde e à vida da população, quando você não tem esse controle feito de uma forma correta e quando você não armazena de uma forma correta, quando você bota a vida da população em risco, você está cometendo um crime. Sim. Na realidade, inclusive, a intenção, né, de prejudicar o outro, porque quando você age de uma forma com tanta negligência e as autoridades públicas não fiscalizam, que têm o dever de fiscalizar, porque cadê a informação da autoridade pública? Se ela tem o dever de fiscalizar, como que a autoridade pública não tem essa informação também? Como é que você pode imputar essa responsabilidade só para local frio se a autoridade pública tem o dever e a obrigação de fiscalizar? E saber por quê? Ali você está lidando com produtos que podem botar em risco a segurança da população de toda a região.
Nós estamos vivendo sob um pavio de pólvora. Então, é uma responsabilidade muito grande. As pessoas, eu, pelas redes sociais, eu vi as pessoas desesperadas à noite, no meio da madrugada, colocando: meu filho está passando mal, minha mãe está vomitando, minha sogra desencadeou uma crise de asma, e ninguém, e todo mundo sem saber o que está inalando. E isso é o que a gente sente, né? Ontem também eu fiquei com os meus olhos vermelhos, a garganta doendo, e minha pele doía. A pele do meu rosto doía. Isso é o que a gente sente, o que a gente percebe e o que a gente não percebe. O que a gente está inalando e a gente não sabe que mal isso vai fazer para o nosso organismo, para o ambiente. Pode não ser a curto prazo, mas pode ser a longo prazo, né? Quais são os reflexos que nós vamos ter com isso tudo? Hoje eu fiquei com vergonha. Na Globo, naquele programa Viver Bem, a repórter, sem saber informar, o bombeiro, coitado, falando que eles estão tendo que abrir container por container para identificar o produto químico, até para saber como, que tipo de produto vai ser utilizado para cessar o fogo. Quer dizer, isso é um absurdo. Então, só isso que o bombeiro falou já me deixou extremamente assustada, porque percebe-se que não sabemos mesmo o que está sendo inalado por nós. Tem produtos que colocam a vida de toda a população em grande risco, né? Infelizmente, a gente só vai atrás disso depois que acontece, porque a informação é que existe, lógico, deveria existir mesmo, uma fiscalização mundial, com uma lei mundial que precisa ter toda essa identificação de cada... Nos caminhões que chegam, lógico, nos próprios contêineres. Aí a gente vem saber agora que não tem, que eles precisam abrir contêiner. E nem sei se esse é o mais grave dos problemas, né? Então, para acontecer tudo isso, outros erros humanos ou materiais que a gente não sabe, né? Então, tudo isso, infelizmente, a gente só consegue apurar depois. É. Né? Agora, na verdade, toda a energia, toda a atenção é para cessar o fogo, para minimizar os efeitos ambientais e também efeitos contra as pessoas, né, principalmente. Então, realmente, é uma crise que exige, como exigiu a da Lemoa, então, atenção e cuidado mais do que redobrado. Entendo como cidadã e acredito muito nisso, mas também nós temos algumas limitações, né? Então, a empresa, se realmente ela feriu tudo isso, ela vai ser, sim, responsabilizada, né? Multada, enfim, todas as decorrências. Resolve? Não, não resolve. O dano já foi praticado, mas alguma coisa ela vai ter que responder, ficar responsável. E os órgãos públicos que têm o dever de fiscalizar, será que houve essa fiscalização? Porque se as coisas estão acontecendo dessa forma, eu me sinto insegura com relação à fiscalização dos produtos que são armazenados no nosso porto. Porque cadê a fiscalização disso? Como que os produtos são armazenados dessa forma? A fiscalização também tem um limite, né? Porque a fiscalização ela acontece em momentos esporádicos, não todo dia no manuseio diário. Então, ninguém está livre de um erro humano, mesmo no dia seguinte de uma fiscalização onde está tudo ok, no dia seguinte um erro humano... desencadear todo esse acidente. Então, entendo, tem que ter, ela existe, eu de verdade acompanho, conheço as pessoas, os órgãos públicos que estão atuando, eles estão de forma muito efetiva, estão dioturnamente, bombeiro, todas as instituições estão trabalhando, CETESB, a prefeitura, já tem um gabinete de crise, então os órgãos estão sim, mas na verdade não tem talvez a exposição e a explicação pública que a população gostaria e tem direito, talvez até pela falta de tempo e tentar entender a situação de contornar a crise, então talvez esteja faltando apenas um porta-voz de falar mais do que sabe, mas assim, sempre lembrando da cautela e da responsabilidade que tem que ter a autoridade pública quando você vai emitir uma opinião. Uma opinião aqui é uma opinião pessoal. Quando uma autoridade fala, é como se fosse real. E, de repente, isso pode se contradizer. Não era amônia no início e depois verificou-se que não, era o cloro. Enfim, daqui a pouco pode se verificar alguma outra informação. Aí fica, nossa, aí a instabilidade do cidadão é aquela. Mas nem eles sabem o que falam. Né? Uma hora é uma coisa, outra hora é outra coisa. Então, é muito delicado. Né? Você entende? É muito delicado esse momento de crise. Mas eu acompanho, sim, a iniciativa, a vontade de acertar. E, de uma certa forma, com todas as dificuldades e carência que todas as instituições têm. Então, não tem realmente funcionário suficiente, equipamento suficiente. Então,
todos fazem um pouco de milagre para conseguir, né? Então, o acidente de Mariana, então eram 5, 6 para fiscalizar o país todo. Então, a gente sofre de algumas carências, de alguns déficits que as instituições que têm a obrigação de fiscalizar, fica humanamente impossível de estar em todos. É o país que a gente mora, né? E a população paga, né? Muitas vezes com a vida por esses atos de irresponsabilidade, né? Desculpa, Martinha, da gente te sabatinar, mas você é a única autoridade aqui, então a gente aproveita. E eu fiz questão, Rê, de verdade, assim, eu fiz questão de vir justamente para isso. Hoje seria um dia que ela nem poderia estar aqui. Meu né? almoço ela tá está sendo sexta, aqui. Porque ela está com a demanda grande lá por conta dessa, né, desse caos, essa tristeza, na verdade. Né? Mas eu acho que a população agora, eu acho que a gente tem que ficar atento e cobrar das autoridades, cobrar da fiscalização, saber aonde a gente mora, os riscos que a gente corre, o que aconteceu na Lemoa, né? Então, não deixar... E vão não deixar o que aconteceu agora no Guarujá também passar. Ontem mesmo, quando passou o cheiro, agora passou. Não, agora não passou, gente. Não é assim. Mas não pode deixar esquecer. O vento mudou só, não passou. Na sala, na casa da minha irmã, daqui a pouco, uma fumaça branca. Ela mora em casa, na janela, assim. Tipo, entrando na janela, uma fumaça branca. Se sente muito invadida, né? E aquele cheiro horroroso. Aquela hora a gente... acabou, vamos explodir. Né? Não, pelo pensa. Amor de Deus, não. Poxa, que, né, chegou ali... Mas tá certo, tem que cobrar sim, não cobrar. Pode deixar eu o assunto esquecer. Não dá só pra gente falar isso agora. É lógico que agora a gente fala. As redes sociais estão aí, lógico que vão ter coisas... bobagens falando, mas muito a gente se informa por conta das... Mas também muito cuidado, né? Tudo que for alarmante, tem que tomar cuidado. Então, porque a pessoa vai divulgando alguns áudios... Você escuta, são desesperadores. É algum que teve uma ideia iluminada, grava um áudio e parece que é oficial. E as pessoas então, tomar muito cuidado. Muito então, cuidado. Tem que saber filtrar mesmo, né? Pronto. Desabafo. Vocês querem fazer alguma pergunta para a Marta Virgínia? Não, coitada. Ela já falou tudo que tinha falado. Pronto. A Karina e o Lucas estão aqui para ajudar a gente a controlar a nossa ansiedade de pagar promessas. Eu não faço promessa. Quem gosta de fazer promessa aqui nesse programa é Cristiane Fatale Elias, é a rainha da promessa. A pessoa tem coragem de fazer promessa de não comer chocolate. Isso aí não faz. Primeiro que eu não cumpro minhas promessas. Nada que eu prometo e eu negocio. Já expliquei para você. Quando a gente pode negociar com o santo. Eu negocio com a Nossa Senhora Aparecida. Às vezes eu faço uma promessa, sei que não vou cumprir. Aí eu falo para ela, eu troco a promessa. Aquela lá, eu não vou conseguir cumprir, aí eu troco. E dá certo, ela entende. Lógico, claro. Mas você não troca, você não negocia não, com a santa. Eu não, e às vezes tem umas promessas muito difíceis de se cumprir. Eu fico levando. Vou cumprir, viu, Nossa Senhora. Espera só mais um pouco. Que eu vou cumprir. A Cris faz assim. Eu faço. Mas olha, hoje que você está falando de promessa de mudar de vida com relação à saúde física. Você já faz todo ano, você faz isso. No final, todo ano você faz isso. Mas esse ano eu falei ela que eu vou levar super a sério. Ela só né? não cumpre para ela. Para santo, ela cumpre. Tem que fazer para santo, então, tenho, essa promessa. Tenho. Para você não adianta. Não dá certo, pois é. Mas 15 dias de janeiro já se passaram. E aí, já deu o primeiro não, passo? Não, deu tempo não deu ainda. Não deu tempo. Já passou várias segundas-feiras. E uma não, dica, não começa segunda. Segunda é um dia azarado para começa começar. Começa domingo, então, gente. Não, começa quarta, começa Começa terça. Qualquer dia. Menos segunda, que segunda é típico de começar. Já é um dia fadadão e sucesso, né? Total. Você faz promessa? Eu faço, eu gosto bastante de planejar as coisas, né? Promessa não, com punição, assim, com abrir mão de alguma coisa, não, não tenho por hábito. Mas coloco como objetivo, aí sim, é real. Promessa não. Eu já expliquei isso para a Cris. Deus não quer que a gente sofra. Ele quer abundância. Não adianta que falar, eu vou. O que vai adiantar você não comer chocolate para Deus? Fala. É um sacrifício. É sacrifício que é sacrifício. Não sei. Fui criada na religião católica, onde isso é atual, está incutido em mim. Né? Pode ser que não tenha nada a ver, mas isso faz parte da... Também, eu só entrei nesse papo dessa promessa agora só para encher a paciência da Cris mesmo. Não é esse tipo de promessa que a gente está falando. É só para cutucar ela. Mas vocês ouvem muito, né? Agora, no começo do ano, eu sei, eu falei, vou fazer essa pauta porque eu treino lá na Deuan. E, cara, às vezes a gente... É o tempo inteiro as meninas na recepção, não conseguem nem ficar na recepção de tanta gente que chega e elas mostrando a academia. Às vezes, excursão, né? Eu acho que chega as pessoas juntas, elas saem.
para mostrar, combina, né? Vamos em excursão. Agora, nesse momento, conhecer a academia. E tem muito, né? Agora é a maior época de procura, né? É a maior época. É um período assim de pico, né? Quem nunca passou por isso? A maioria já fez isso. Ah, vou começar o ano renovando, mudando os hábitos, né? Então o pessoal já vai de cá na academia e lota, o pessoal procura diversas atividades, né? Mas aí como lida com a ansiedade? Assim, e são vários fatores até, porque a frustração de você começar algo e que o retorno não é imediato, a lesão, porque você pode querer queimar algumas etapas e te lesionar, né? Porque a gente fala que a atividade física ela deve ser praticada de uma forma saudável, mas se você fizer em excesso, sem orientação, né? Imprudentemente, você vai ter lesão. E a evasão, né, Com certeza, Lucas? É o que mais acontece, né? A pessoa começa e ela quer começar fazendo de tudo, de cara. Às vezes a pessoa nunca teve nenhuma experiência do tipo e aí chega querendo fazer todas as atividades todos os dias e acaba tendo, às vezes, um overtraining, uma lesão, ou acaba desistindo porque não atinge o resultado, não consegue atingir o objetivo que ela quer, né? Então, é muito importante ela seguir uma periodização, ela seguir aquilo que o profissional está falando para ela fazer, né? Fora alimentação, fora descanso, que é fundamental. O pessoal, às vezes, acha que treinar 2, 3 vezes por dia, às vezes, todos os dias da semana vai gerar resultado, não é bem assim. Pode dar o efeito rebote, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou para o intervalo, que agora que eu vi que a gente falou demais, ninguém me avisou, né? Que a gente está quase meia hora aqui só falando e a gente não foi para o intervalo e os meus anunciantes ficam como? Eu tenho que mostrá-los. Eu vou para o intervalo rapidinho, volto para falar desse efeito rebote. Marta Virgínia começou antes da segunda-feira, antes de começar o ano, né? Tá com propósito de retorno e também na alimentação, né? Se pode também, do mesmo jeito que acontece na atividade física, de ter o rebote, né? Você queimar massa magra, né? Em vez de queimar só a gorda, né? E aumentar a massa muscular. Se isso existe também na alimentação, até de causar deficiências para o nosso organismo. Já volto. Voltei em 7,5 segundos, segundo Rafa, você, eu tenho matemático aqui na nossa equipe também, além de cantor, escritor não tem mais, né, não vejo mais ele, vocês mandaram embora? Ó, agradecer minha roupa, hoje eu visto, coragem de colocar esse vestido de bandagem, né, logo depois de Natal, ano novo, mas aqui, estou aqui, de bandagem, coral lá da Cotton R, vestido lindo, são 3 Cotton R's, 2 no Supercentro Boqueirão, 1 na... Não precisa também pôr close no vestido, pode voltar, sobe, eles já estão vendo que eu estou com o vestido. Precisa mostrar, assim, funcionar Rickman. Figura, né? Ah, gente, o que eles pensam? Não faz, é de longe, bem de longe, tá? Que diretor? Tem diretor agora nesse programa? Rafael, você é diretor agora? Nossa Senhora! Hoje é dia de pagamento, hein? Não vai me cobrar essa por causa disso. Cotton R, 3 lojas, 2 no Supercentro Boqueirão, 1 na Azevedo de Sodré, é o que eu passo. Ou na Lobo Viana, ali em frente ao Supercentro. As peças todas, os acessórios todos de moedinhas. Você tem desse, né, Cris? Sim. De moedinhas, tudo, brincos, tudo de moedinha lá da Roseli Haddad, que ela importa essas peças turcas, né, de um designer lá da Turquia, a única pessoa que tem esses... essas peças no Brasil. E nos pés, já vou sentar. Gostei desse. É bem. Você sabe bem quando elas me deram? É bem a sua cara. Eu falei, era uma cara de Marta Virgínia, esse pipitu de meia pata. Você está com parecido, né? É. E é bom que esse sapato, e agora vai vir os sapatos novos, eles vão vir com muita. Para quem é alta, assim, natural, que nem eu, adora os andaimes. E é confortável, andaimes. Né? Porque você passo dia, equilibra passo o pé dia. Né, com é esse. Para mim, ele é confortável. O problema é que eu caio, né? Eu tropeço. Você é grande, né? Você cai. Não precisa dele. A pessoa é toda marcada, né? A pessoa é toda, não tem pena de mocinha. Mas sapato bonito dessa moça também. Ela tá arrasando elas, com esse sapato. Né? Com os sapatos. E aí, agradecer também os cabelos, né? Que sexta-feira é dia de ir no salão, de hidratar.
lá, Camilinha Araújo, toda a equipe da, do Ian Rodrigues, né? Tá bom? Na chuva. O quê? É, não, caiu chuva também, a gente hidratou na chuva. É, chuva ácida, caiu Mônica, depois melhor também. Que alisava, é, né? Chuva de cloro, imagina, é cabelo, meu cabelo, né? Pintou de loiro, mas a gente pode pegar chuva. Quem pinta o cabelo de loiro, né? É, faz verdade. Esse ombre hair, fica verde, pegando essa chuva de cloro. Não dá. Era a Mônia da melhor, alisava, né? A Mônia alisava! Sabia fazer a escova, a né? Alisava o cabelo. Quanta bobagem, poxa. É brincadeira. É brincadeira. É, é encontrar gente, humor na situação tensa, tá? Brincadeira. É isso. Não vou falar, né? Eu acho que eu ia até pra quem postar se ver o cabelo liso, né? Porque tá todo mundo na mesma situação. E cai, e morto. Postaram a foto do mar, né, de Santos, como vai ficar, vocês viram? Caribe. Porque... O povo é muito criativo também, né? Quando quer, mas faz a tragédia. Mas tem que ser o que vai fazer, né? O que a gente vai fazer? Não tem jeito, é, né? Enfim. Falar de coisa já, boa. Já fizemos, a Marta ficou até quietinha, vocês não sabem o que foi o nosso intervalo. Nosso intervalo aqui, eu tenho que falar, gente, por favor, menos, vamos voltar, não sei o quê. Com silêncio. Silêncio. A Martinha está preocupada. Agora relaxa. Estou mesmo. Relaxa. Relaxar. Falar, antes de continuar o nosso assunto, a gente falou semana passada do concurso do INSS. Prefeitura, você acompanhou? E vai ter prefeitura? Prefeitura de São Vicente, Prefeitura de Santos, várias opções, então vários cargos. É um concurso que tende a demorar, até por causa da questão financeira da prefeitura, mas acho que vale investir. Quem tiver interesse, então, são muitos cargos, 3 editais na Prefeitura de Santos, mais os editais de São Vicente. Vale, se quiser olhar lá no blog, a gente tem as informações. É, porque a Marta Virgínia Lende, delegada de polícia, ela é coach Bombeiro. De estudos, blogueira, tem um blog, Eu Estudo Certo, agora a livraria também, Eu Estudo Certo. Então, põe os endereços aqui para mim, Camilinha. É, e a semana passada a gente falou do concurso do INSS, quem quiser se preparar, salário bom. Bom, né? Bom. Quem quiser se preparar, tanto no blog... Eu Estudo Certo, como na livraria física, que ela tem ali no shopping do Gonzaga, ali na Floriano... Ali é Floriano Peixoto. 69. Ali no centro comercial, que ele foi reformado. Então, lá, além dos livros que vocês podem encontrar e olhar e tudo, ela tem os consultores lá que dão todas as dicas, todas, né? As informações. E agora, a gente, né, tô chique, agora tem o Periscope, tem canal no YouTube, tem Snapchat, tem Instagram, tem então, tudo. Eu Estudo Certo em todas Periscope as redes sociais. Periscope tem que entrar, porque o Periscope Snapchat, pra é mim, viciante. Que você que gosta do ao vivo, é viciante, Periscope é demais. Então, @ Eu Estudo Certo, muito legal. Agora, eu vi que você postou uma novidade também lá na livraria. Na verdade, da parceria que eu fiz em São Paulo? É, na verdade, eu fiz parceria com um cursinho, Gamboa Concursos. Ela é a melhor professora de criminologia que tem para a área policial. Uhum. Então, ela montou o curso próprio e eu entrei com a parte de métodos de estudos, né? Então, a gente ter aulão inaugural lotado, 120 lugares já estão lotados com fila de espera. Então, eu realmente fiquei bem feliz. Amanhã começa, mas na capital, em São Paulo. É, porque a Marta, ela começou o estágio dela para ensinar, ela criou uma metodologia para quando ela foi fazer o concurso para a delegada de polícia. Então, ela sabe o caminho das pedras, resolveu colocar isso em prática. Então, ela dá aula, dá palestras, tem um blog, ela dá aula no blog também. E aí tem a livraria que vocês podem encontrar lá, sempre à noitinha ela está lá. É. Agora, não é sem, agora com esse problema. Mas todos os consultores são super preparados. Tem psicólogos. Tem tudo. Tá? E aí eu saí para o intervalo falando do efeito rebote que pode acontecer quando a gente entra nessa vibe louca de querer pagar as promessas, principalmente mudar a alimentação e de fazer atividade física. A gente falou isso, que é possível, né, com a atividade física, então isso acontece quando existe, inclusive, um overtraining, ou então... O treino sem acompanhamento, né, Lucas? Porque, às vezes, você está... Mesmo uma corrida, ela pode ser... Ela sempre é benéfica, porque você é um exercício cardiovascular. Mas ela, às vezes, não pode... Ela pode não ir de contra o seu objetivo, né? É assim, o pessoal começa a treinar e faz aquele básico que é na internet, puxar a tabelinha e ver quais... modalidade tal, mundo, né? gasta tanto. É. Não é bem assim. Tá, então, corrida realmente é muito bom para quem quer emagrecer, mas você tem que ter um acompanhamento, você tem que saber dosar, porque ela é muito catabólica, ela pode ser prejudicial, assim como todas as outras atividades em excesso, né? Então, é importante
respeitar a individualidade, né? Respeitar ou não, saber descansar, se alimentar corretamente e misturar isso com o treino. Por isso que é importante ela ter uma orientação profissional. Não sair fazendo. Com a alimentação também acontece isso. Você pode ter deficiências sérias no organismo, né? Sim, sim. De privação, entrar em dietas loucas. Então, isso acontece direto, né? No começo do ano, então, porque você exagerou, aí você entra na dieta da lua, na dieta da não sei quem, da dieta do cã. E junto com dietas que normalmente são super restritivas, eu começo a fazer 500 exercícios ao mesmo tempo, né? E aí depois o profissional do educador físico que não foi competente porque você lesionou. Oi? Você lesionou porque você exagerou, porque você não escutou não e porque simplesmente você não se alimentou direito. Então não foi da noite para o dia que você chegou e engordei. Deitei com 50 quilos e acordei com 120. Não vai ser assim. É óbvio que não vai demorar 20 anos para você diminuir o que você ganhou em 20 anos. Uhum. Né? Mas isso tem que ser aos poucos. E eu falo que todo o meu plano alimentar está escrito lá. Pratique uma atividade física regular e orientada. Porque não adianta, né? Então, aí eu corro 200, não sei quantos, segunda, quarta, sexta, e sábado e domingo também não faço nada... Exemplo, tá? E também como Não, gente, tem que ser regular, tem que ser uma coisa saudável. E parece, né, que tem uma competição, né? A gente tá com aquele quadro para uma vida melhor, que é justamente, a gente pegou a Sheila. Será que dá para soltar a foto, Camila? Não deu? Queria mostrar o antes e depois da Sheila. Na verdade, não chegou ao fim, faltam quase dois meses. Ela perdeu peso, você sabe quanto? Porque às vezes não dá pra gente ir na balança só, né? Então, se eu não me engano... Ela não sabe agora. Eu acho que no mínimo uns 8 quilos não, em gordura. Em gordura, só de gordura, 8 quilos. E se a gente... Eu brinco muito no consultório que eu falo assim, gente, 8 quilos em gordura, eu comparo gordura com algodão. Uhum. E músculo com ferro. Uhum. 1 quilo de ferro não é igual a 1 quilo de algodão? Só que quanto eu preciso de algodão para ter 1 quilo? Uhum. Então, o volume, se você elimina 8 quilos em gordura, é absurdo. Coisa. Aquela foto dela, fala assim, muito... nossa, não parecia. Porque você vê toda vez, né? É. Parece que não deu tão certo. E você olha e fala assim, nossa, era assim, mas você veio aqui assim. E aí eu ouço, e assim, ela já está há 4 meses nesse processo, com a Deuan, com os profissionais de educação física e estética também. E a nutrição da Karina Budi, mas ela, eu ouço, inclusive, de profissionais, de educadoras físicas, mas eu já tive uma que perdeu tanto em tantos meses, né? Não é esse tipo de competição, não é isso que a gente quer. A gente quer dar uma vida melhor para a Sheila, a gente quer dar saúde para a Sheila. Não acredito em nada que você faça de imediato, que você não consiga fazer para o resto da sua vida. O que a gente quer é que ela viva no automático agora, né? Nessa questão tanto da alimentação. Quando a gente olha para o alimento, quando você tem uma informação e quando você sabe, já é automático meio que você filtra as coisas, né? E a atividade física também vira uma obrigação, porque eu também já, esse negócio de que tem que fazer atividade, descobrir o que gosta, isso não existe, tá, Cris? eu vou descobrir o que gosto, fazer atividade física. Você já parou para pensar se você gosta de escovar dente? Não. Não, nunca, a gente aprende a escovar dente todo dia, a gente não sabe se gosta de escovar dente, né? A gente tem que escovar, você consegue imaginar você um dia sem escovar dente? Não dá. É a mesma coisa atividade física, que é, né? Que, gente, eu falo muito, é o quê? É o hábito. Tudo é o hábito, foi o que a Vi falou. Eu acho muito mais Virgínia do que é porque o sobrenome é Virgínia. Então, mas aí eu acho que eu chamo ela de Virgínia. Que são metas, né? Eu não adianta prometer que aí a pessoa fala, mas eu emagreci 20 quilos em 2 meses. Legal. Por quanto tempo você manteve isso? Certo. Olha, eu deixei de sair com os meus amigos, eu deixei de sair à noite, eu deixei de ir comer, eu fui convidada para um jantar, levei minha janta. Gente, você perde esse âmbito social. Não tem. É um absurdo. Eu acho que deve ser para tudo nessa vida. Não precisa ser essa privação total, né? Não é a privação. E são as metas. Eu falo, você nunca fez.
Não adianta você querer fazer 7 vezes por semana. Bote uma meta que você consiga alcançar para não haver a frustração. Então, a mesma coisa com a alimentação. Se a pessoa chega, o que, que você quer fazer? Dá para você? Ah, não, não dá. Eu ainda não consigo tomar o suco com bababá, bababá. Então, tá, vamos adaptar, vamos colocar isso. Isso. Ah, mas aí eu não vou ter muito resultado. O resultado depende do seu empenho. Se você não quer, vamos aos poucos para você ir agregando. A Martinha tem essa experiência, né? Você emagreceu quanto? 12. 12 quilos. Mas estou no desafio agora de manter, da manutenção. Exatamente. E assim, e essa semana eu levei minha mãe. Levei minha mãe, mas eu fui só acompanhar. Só acompanhar. E é engraçado que ela faz... Eu vou mostrar para vocês. Não. Eu vou mostrar para vocês. Porque eu hoje não é consigo conversar. Ai, não consigo conversar com a Cris. Cris, olha o que aconteceu com o seu celular. Quebrou. Quebrou. O prejuízo. Acabou, saiu Cris. Caro. Acabou, Cris, olha só. Não acabou, né? Não puxa. Ela acabou de destruir com o meu celular. Não, acabou, ele estava assim. Cris, ele não estava assim. Não, ele já estava meio assim quebrado. Não é possível. Quebrou. Que bom. Pronto, para 2016 um celular novo. Teu cachê vai aumentar. Eu não consigo falar com a Cris nunca. Qual? Avisa a chefe que teu cachê tem que aumentar. Fala aqui, ó, cuidado. E aí você... Na verdade, o desafio agora é manter. Então, foi engraçado que eu fui levar a minha mãe lá para consultar, né, com a Karina, e ela faz um monte de pergunta, né, uma anamnese mesmo, né, da pessoa, de hábitos. E foi engraçado que ela perguntava pra minha mãe, e ela falava, não tenho. Aí eu na minha cabeça, tenho. Muito engraçado. Ah, sono leve. Tá, algumas perguntinhas para entender o hábito alimentar da pessoa, da rotina. E minha mãe falava, não. Eu assim, tenho. Já saí de lá, marquei a minha, né? E foi engraçado que eu fui só para dar um estímulo, dar uma força para minha mãe. Não, eu preciso marcar a minha. Por quê? Porque quando você faz uma dieta muito restritiva, e a minha foi, eu fiz uma dieta realmente bem pesada, agora o desafio está sendo manter, porque facilmente eu estou oscilando na balança. Nada assim muito grande, mas eu estou percebendo essa oscilação. Era fora da realidade, né? Esse fora da realidade que não dá. Você já fez besteira com o regime, Cris, com a alimentação de cortar? Porque eu não... A Renata está pegando... Não, eu estou falando... Não, não. Parou, não, acho que eu vou me levantar e vou embora. No pé da mata, no começo. Porque eu por exemplo... Eu estou cheia de espinha, porque eu falo, só que eu não faço, né? Nunca fui na Karina Budi para lá. Ela foge de mim, gente. E aí eu fico eu mesma e não, vou fazer isso, vou fazer aquilo. E aí agora eu acho que eu tô com excesso de proteína, minhas costas estão cheias de espinha, dá? Dá, né? Não é a primeira vez que eu faço isso, já é essa besteira, assim. Então a gente acaba fazendo a gente fala aqui, parece que a gente sabe das coisas, mas não é, né, na verdade. E eu realmente tô cheia de espinha porque eu acho que eu me intoxiquei. Totalmente. O que eu tenho que fazer agora? Beber muita água? Não. A gente fala isso em off depois. Você vai me explicar? Vou. Mas foi, pode ser esse excesso mesmo. Pode. Porque realmente é todo o... Você vai desbalancear e, assim, depende muito de individualidade. Você sempre teve uma tendência à espinha, de repente a espinha não vem. Provavelmente só do outra excesso. Pessoa que tenha. Que de repente não é um excesso de proteína, de repente uma deficiência de algum antioxidante, de alguma desmutase que você não tem. E a gente precisa complementar em algum tipo de alimento para poder auxiliar na detoxificação sua de fígado e fazer com que isso não saia em pele, às vezes dermatite. Tem gente com até candidíase de repetição, tem a ver com alimentação. Né? Então, às vezes muita gente começa com isso e agrega no verão, né? Eu nem penso, é automático meu. Vou fazer isso aqui, vou tirar, vou comer mais isso aqui. E eu sempre repito esse erro. Tem coisa que você repete erro, Cris? Ou não? De alimentação? Eu estou sempre repetindo erro. Justamente pelo meu perfil, que eu prometo as coisas, deixo de comer, depois eu volto comendo em dobro, porque eu tenho um perfil de ansiedade muito forte. Sim. Então, é difícil você não repetir os mesmos erros, né, quando você tem esse perfil. Então, eu repito sempre os também, mesmos erros. E esse eu faço, eu acho que eu sei o que estou fazendo, e daí eu vejo que eu não estou fazendo nada certo, aí eu faço, passa o ano, eu faço de novo, né?
Além de burrice, eu acho que quando esses projetos, que seja de alimentação, atividade física, né, no caso de estudo, o problema não é só iniciativa. Há pessoas que têm problema em iniciativa, não tomam a iniciativa, não dão start, ficam sempre procrastinando. Mas há uma boa parcela que tem problema de acabativa. É. Começa, mas nunca termina nada. Então, não até dá o primeiro passo. É. Primeira vez. Até dá o primeiro passo, mas não dá o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto. Na verdade, é uma escada. Então, o primeiro passo é só o primeiro passo. Eu preciso dar o segundo, o terceiro, o quarto e assim até eu chegar no meu objetivo. E eu acho que aí tem um fator... Essas paradas que a pessoa tem, às vezes, é por uma falta de conscientização. Ah, eu vou fazer por conta própria, porque me falaram isso, porque eu vi... tal dieta, e aí ela acaba se perdendo, não tem consciência do que está fazendo, se desmotiva, não atinge o resultado que ela quer. Então, por isso que é legal ela ter todo esse acompanhamento, levar em consideração que a alimentação é muito importante, que o descanso é muito importante, que a atividade física ela vai estar como um complemento. Outro dia eu vi um negócio que eu achei legal, que a gente fala, às vezes, 80% a gente chuta isso, né? Que 80% é alimentação. Eu sou contra isso. Física, eu também sou contra isso. Eu acho que Outro dia eu vi, isso. Não tem, 100% alimentação e 100% atividade física. É isso aí. Acabou. É isso aí. Como que a gente vai medir o que é e o que não é? Eu falo assim, gente, quanto é de alimentação? É 100%. Você faz 100%? Não. Você faz 100%... como mãe, você faz 100% como esposa, você faz 100%. Ninguém é 100% nessa vida. Então, você tem que entender que você não vai ser 100%. Mas, lógico, você não pode ser 5% querendo um resultado 100%. Então, isso a pessoa tem que entender. E eu falo, doutora, você faz... Gente, é que você é magra. Não. Não é que eu não seja magra. Ah, você é magra. Você é magra. Não, sim, mas você acorda, eu acordo. Samira cedo. É magra, Dio é magro, então e você avó, é magra. E meu tio. Então, e meus primos. Então, não são. Ah, não, tá. Então, assim, são todo, é tudo hábito. Então, eu não sei o que é lanchar, eu sei o que é jantar, eu sei o que é comer comida. Eu nunca tive trocas de, minha mãe vai me levar no McDonald's, porque... Nunca. Não, aliás, minha mãe também nunca fez isso. Aliás, assim, doce... É hábito de criança. Mas sabe o que eu acho? A gente tem uma coisa em comum, que é de ser descendência libanesa. Sim. A comida libanesa já é uma comida mais saudável, né? De trigos, de grãos, de muita salada, né? A gente tem isso, né? E eu acho que isso já facilita. Agora, tem um fator nisso tudo que eu acho que atrapalha, é a ansiedade. Sim. Né? De não só... Tem pessoas que são ansiosas e outras não, mas mesmo que você não seja, às vezes nessa expectativa, você acaba, nesse objetivo, você acaba gerando ansiedade, tendo ansiedade. Você é ansiosa, Martin, em alguns momentos da sua vida? Agitada, eu acho que eu sou mais agitada do que ansiosa. É, também, que é diferente. Eu não sou ansiosa, eu sou agitada. Eu sou agitada. Aprendi a administrar, já fui bem ansiosa, mas quando você percebe que ansiedade é trazer um problema que não existe do futuro, do presente, não achei que fosse inteligente adiantar um problema. Então, o dia que ele chegar, eu resolvo. Eu penso assim, qual é o pior cenário? Que solução eu daria? Ok, então, se ele chegar, eu resolvo. Então, não fico sofrendo por ele. Mas... agitada, eu acordo agitada. Cris, eu fico imaginando o que passa na cabeça da Marta, né? Dizer assim, então... E a ansiedade para você, como você acha que você é uma pessoa ansiosa? Extremamente. Ou você ansiosa. Tem situações ansiosas? Eu sou extremamente ansiosa. O tempo todo eu sou ansiosa. Isso é uma coisa que eu estou controlando. O professor Darrow me ensinou técnicas de meditação para eu conseguir controlar a minha ansiedade, mas eu sou 24 horas por dia ansiosa. Isso me faz ter oscilação de peso, porque quem fala que existem desculpas para você oscilar seu peso, é porque não sabe, porque quem está de fora... Não, não cada pessoa reage de uma maneira, por isso que não dá para você seguir nada. Porque cada uma tem que ser personalizada. Cada um tem que ter essa individualidade. E você, como profissional, tanto da área da saúde, educador físico, escuta o que... Ele não está te pagando para mentir. Muitas vezes, mas eu acho que assim, você tem que dar abertura suficiente e você tem que tentar achar um método, porque não, você tem que fazer. Não, não é isso. E outra também, eu acho que a pessoa sabendo que ela é ansiosa, gera uma outra ansiedade. E você não precisa
mudar isso? Porque a ansiedade também te dá start para várias coisas. Sim. Porque a pessoa ansiosa é uma pessoa de resultado também, né? Muitas vezes. Porque ela cobra resultado dela, cobra resultado dos outros. Usa de combustível, né, para agir. Exatamente. Então, acho que é você se conhecer e lidar. Porque mesmo a gente que não se considera ansiosa, porque eu só estou me considerando. Isso é um auto-julgamento. É uma autoavaliação, né? Pergunta para os filhos. Pode ser que não seja nada disso. Mas aqui ele já está sofrendo com a conta que vai vir do iPhone. Já estou sofrendo, não, com os meus contatos. Tadinho. E agora? Não deu para colar? Não deu para encaixar? Não. Caramba. Não, infelizmente. Agora dizem que vai vir um com titânio, né? É para nós esse. O meu é novo e já está todo quebrado. Vou falar uma coisa, porque o meu caiu no mar. No primeiro dia do ano, caiu. Pensa que é para Imanjá, deixa. Então, não, mas... Deixa para ela. Ficou, acho que uns 5 segundos, recuperei e ele tá aqui super funcionando. Não, então, eu falei assim, olha, milagre acontece. É só não ficar ansioso. É só não ficar ansioso. Eu fiquei procurando, achando. O negócio é começar a treinar e deixar a ansiedade de lado, esquecer um pouquinho o WhatsApp, Vários Facebook. Vários compromissos profissionais hoje para dar mentira aqui. Não, eu fiquei esses dias sem celular, Sexta-feira. Horrível. Plena sexta. Vamos mudar uma solução. Vamos arrumar um backup. Dia 7. Vamos arrumar um backup. Tem que fazer um backup. Colocar o chip em outro aparelho. Meu Deus. Vamos dar um jeito. Vamos ver o que você vai fazer aqui. Vai cair de novo assim, Cris. Agora também. Pensa que vai dar certo. Agora já foi. Mas, e aí como vocês lidam? Quando chegam essas expectativas, e muitas vezes, depois as pessoas falam mal do trabalho, né? Às vezes, porque não conseguiu aquele resultado, né? Então, já são 10 anos para Blá Blá de consultório. Então, tem consultas que é mais a parte psicologia, lógico, bem, do que nutrição, né? Porque eu preciso fazer com que ela entenda quais são as possibilidades dela na situação que ela está, falar que calma, a gente vai conseguir, mas não vai ser da noite para o dia. Mesmo porque tem pessoas que chegam já somatizando várias outras coisas, né? Sim, mas muitas coisas. E eu já tive que expulsar a paciente do consultório, porque, não, a culpa você tem que, porque fulano não sei o quê. Eu virei e falei assim, na minha porta está escrito nutricionista ou mãe de santo? Né? Não, é que nem tem pessoas simples, que chegam na Roseli, que é dermatologista, com a foto da pessoa. Que ela quer o rosto. Mas ela não tem condições, gente. Não, você vai frustrar, não vai ter outra. Então, a gente tenta conversar, mas tem gente que não está preparada. De novo, né? E tem gente que não está preparada para mudar, para reeducar, para começar uma atividade física. Então, assim, isso porque a gente está falando aqui, até agora, de adultos, mas existem muitas crianças hoje com ansiedade. Nossa, demais. E os pais não sabendo lidar com esse fato dela engordar desde cedo. E outra, o colesterol. Às vezes a pessoa não fisicamente obeso, acima do peso, mas a criança já com colesterol alto. Então, colesterol vem muito da metabolização de fígado, né? Aí você vai ver, a criança acorda, toma leite com Nescau, né? Sucrilhos, e vai para a escola. Açúcar do topo, açúcar é super excitatório, neurologicamente falando, né? Quando a gente está meio mal, come um chocolate, você dá um up, come um açúcar, toma um cafezinho, você dá um up, né? E aí a criança é diagnosticada com TDAH? Não, ela simplesmente não come direito. Aí ela começa a criar um pouquinho de peso. Criança é reflexo do pai. Não tem jeito, do pai e da mãe. Se a criança é ansiosa, não é culpa da criança, desculpa. A gente vê isso de bebê, né? Isso, então, assim, como é que foi sua gestação? Essa gestação foi ok, não foi? Foi ansiosa, foi boa, foi conturbada? Então, tudo isso... A culpa é nossa mesmo. Tudo isso envolve. E aí, quando você vai ver, você trabalha muito, tal, chega, não, mãe, quero comer isso, aí você está muito ocupada, aí você vai, sai, come o que quer. E quando vai ver, ele nem é tão gordo. Realmente, às vezes, não. Mas o que ele está comendo, toda essa toxina, tanto emocional, porque existe muito de toxina emocional, você está
acabando com o seu fígado e tudo mais. Hoje, né? A gente está mais atento a isso, porque se fala mais disso. Sim. Né? Você deu exemplo de um café da manhã, que é o café da manhã da grande maioria. Da grande maioria. E é um café da manhã que a gente comprou do modelo americano. Total. Né? E eles vendendo os sucrilhos e os cereais como coisa saudável. Vem até colorido, né? Né? Às que vezes você tem. Adoro esse. Feliz, todos comendo o cereal com leite, né? Com leite e vendendo uma bomba. Porque, na verdade, esses cereais, eles têm uma quantidade absurda de açúcar, de sódio, sim, né? Tudo. Então, hoje, o dia a dia corrido faz com que você seja mais prático. Só que você, não tem empregada, não tem... Tudo bem, a Cássia não tem filhos, ok, mas tudo tem que ser planejado. Você tem que ter planejamento, né? Você não consegue horário, você vai fazer uma unha, se você nunca teve filho, você teve o seu filho, você não levava ninguém para a escola. E de repente você tem que começar a levar, e você vai ter que se organizar para isso. Lucas, você come direitinho? Como? Verdade, Steph. Só que o nosso problema são os horários, né? Os horários que acabam esticando um pouco. Olha lá, a namorada tá aqui falando, não. É, a gente tenta, é que a rotina, né, às vezes acaba atrapalhando, não só na nossa área, mas você vê que a maioria às vezes sofre com isso, e aí que é interessante, porque a atividade, ela faz com que você se alimente bem, e aí tipo, que as pessoas... acaba mudando todo. O que é mais difícil é tirar da sua alimentação? Ah, o doce é muito difícil. Tá, doce não tá. Então, porque ele ativa o mesmo campo da cocaína. É satisfatório, né? Eu sofro. Ai, gente, eu tô rindo tanto. Alguém colocou no Facebook que o melhor de ser vegano é que não tem mais, que ele nunca mais vai ouvir. O que, que vai ter de mistura? Eu nunca entendi, na verdade, o que é mistura. Carne, né? O que é a mistura? Eu não sei, as pessoas falam isso, às vezes falam, mas é a mistura. Eu falei, gente, o que é mistura? Que é mistura? As pessoas do Norte e Nordeste, que eles se referem à carne, a proteína. Ah, para mim a mistura era todo o outro resto. Não, a mistura é a proteína. Ah, entendi. Porque alguém te dando tchau. Mais promessas para 2016? Mais planos, com certeza. Planos, é, muito bem. Promessa tem que abrir mão, não quero abrir mão de nada. Cris, promessa ou plano? Ou os dois? Os dois, né? O que der certo, deu. Né? Agradece para todos. Pronto. O importante é a gente acreditar. Tanto um como o outro. É, os Santos eu também não deixo eles. Por mais que eu negocio as coisas, eu vou indo. Porque a gente também teve a mesma criação, acredito. Mas os planos também, mas o importante é ter esses planos, mas a gente não é evoluído assim com uma marca, que ela tem É mudar o chip. Que tem na cabeça do cérebro da marca. É uma máquina, né? É mudar o chip. Mas não tem problema. Se eu vou ficar ansiosa. A gente vai fazendo faz um planejamento aos pouquinhos, né? Isso. Porque aí você comemora o seu sucesso. Você faz... Degrau por degrau. Celebrar. É assim que eu faço naquela escada da morte. Na escada da morte da The One, que tem aquela escada, a primeira vez que eu subi ali, eu não consegui ficar um minuto. Eu falei, não tem problema. É um minuto que eu vou fazer. Aí eu fazia um minuto todo dia. Agora minha meta é 2 minutos. Agora minha meta é 3. Agora essa escada é disputada lá, pessoal. Porque aquilo lá queima, adora, né? Muito. E levanta o bumbum. Cláudia Raia tem na casa dela. Nossa. Acredita nisso? Ela tem aquela escada na morte na casa dela? Eu tenho uma escada, posso subir. Então faz que nem a escada, gente. Um minuto, aí depois um minuto. E assim com tudo. Lógico, hoje a gente falou de alimentação e de atividade física, mas... isso é tudo na vida, né? Para um concurso público, para a promoção no seu trabalho, não vai ter milagre, você vai ter que mostrar o que você faz e aos pouquinhos, não espera logo uma promoção. Tudo na vida tem que ser aos pouquinhos. E deixar a ansiedade ali, medita, né? A gente medita, a gente faz qualquer coisa. Mas eu acho que o mais importante é você comemorar as pequenas vitórias. Cada coisa que você consegue, tenha certeza que é grande, que é uma vitória grande, não é banal. Né? Eu penso assim, né? Celebrar. Celebrar. Semana que vem, entrevista com o Levi. É.
do Jamil Manoite. Gente, muito obrigada pela companhia. Obrigada, Karina, Lucas, Martinha, beijinho, Cris. Beijinho do nosso... Né, uma telespectadora tirou foto da gente, colocou no Facebook. Ah, é? Como o nome dela? Então, tá aqui, eu não olhei. Olha, logo, pra mandar um beijinho. Enfim, ela tirou, sabe que é. Porque beijo. Eles tiram foto e mandam pra gente que estão assistindo, gente. Isso é muito legal, graça, muito legal. Amamos. Obrigada, Cris, Martinha, beijo, Lucas, beijo, Karina, beijo, equipe, Stephanie, vocês em casa. Um ótimo final de semana. Esse programa reprisa amanhã às 14h.